O peixe é um dos alimentos mais procurados durante o período da quaresma. E na Semana Santa não é diferente, né? A procura por bacalhau e outras espécies de peixe aumenta. Os consumidores precisam ficar atentos por conta da alta do preço do prato. Ah, vamos repercutir aqui, pode balançar. A Semana Santa é um dos períodos em que muitas pessoas mais consomem peixes. Esta peixaria no bairro Esplanada está com estoques abastecidos. É, a procura vem aumentando né, desde a semana passada. Essa semana a gente espera um movimento bem maior, até porque tem as compras das últimas, da última hora, né? O brasileiro deixa tudo para a última hora. Mas está bem. O bacalhau tem uma procura maior até por causa da época da semana, mas os peixes estão com a venda boa, tem camarões também, o pessoal procura bastante nessa época de agora por causa da Semana Santa. O bacalhau é um dos pratos mais tradicionais da Semana Santa. Dos mais comuns e vendidos no Brasil estão o Gados Morrua, que na loja chega a custar R$ 169,90 o quilo, e também o bacalhau tipo site. Cujo quilo atinge R$ 74,90. Em relação ao mesmo período do ano passado, a gente teve uma, uma, pequena, uma pequena alta. Naturalmente, isso acontece durante um mês antes da Semana Santa, até pelo fato de ser produtos sazonais que vendem muito, então, tem uma, uma alta de preço. Mas eles chegam agora, no início do mês, antes da Semana Santa, a estabilizarem os preços. Alguns até chegam a cair devido a. a Baixa procura e a grande quantidade de demanda de produto que às vezes tem, o preço costuma cair de alguns produtos. Quem gosta de pescado também pode recorrer a outras opções, como a dourada de belém, o surubim, o tradicional salmão, camarão e outros peixes. Mas quem quiser manter a tradição de consumir bacalhau terá de desembolsar. Porque o produto teve uma alta de 13% no preço. Alguns itens sofreram aumento, principalmente o bacalhau, que aumentou 13%, é o peixe mais tradicional dessa época. Mas outros peixes também sofreram aumento, numa média de 7%. Mas acreditamos que os produtos da cesta, do modo geral da Páscoa, teve um aumento de 10% a 11%, uma média proporcional do aumento desses itens. Acreditamos que a questão da oferta e da demanda, a premissa básica da economia, afetou bastante, impactou bastante, porque nesse período do ano as pessoas não comem carne, por questões religiosas, aumentou o consumo, aumentou a demanda do peixe e não aumentou a produção. Proporcionalmente a isso, além também que outros fatores que impactam diretamente isso, como a sazonalidade da nossa cidade e a importação, por exemplo, do bacalhau. Na contramão do mercado, o preço do bacalhau, tipo site, sofreu uma queda de 5% nesta rede de supermercado de Valadares, percentual semelhante ao do ano passado. A gente observa que, de final do mês passado, dia 27 para cá, a procura foi muito maior. A gente sabe que o brasileiro tem aquele hábito de, a gente fala sempre de deixar para a última hora, né? Então, essa questão mesmo da baixa é até estratégica para beneficiar esse consumidor de última hora até conseguir um preço um pouco melhor. Por fim, outros produtos que acompanham o bacalhau, como azeitona, azeite. Batata inglesa e o tomate tiveram variações no preço. Até estrategicamente, nós colocamos em oferta também uma qualidade de azeite, uma azeitona com caroço, que também são produtos muito ligados à produção é, em casa do bacalhau, né? E até no hortifruti, a questão da batata também. Não gosta desse negócio de bacalhau, não. Você gosta desse negócio, Jarão? Vocês gostam desse negócio? De... Você come? Baca... Ah, eu quando era criança, meu pai tinha um armazém, passava lá pegava assim as. Não gostei desse negócio. Não como negócio de fruto mano Eu como, mas eu não gosto, não. Eu gosto mais de frango, quiabe e feijoada. É, mas cada qual come o que quer, não é? Não, salmão de é diferente. Salmão é bom. Não, mas salmão é... Ah, não. Não, não é... É, Eu não gosto de arão, mas eu como. significa que eu não vou comer, não. É? Eu só não gosto. Se eu puder escolher, prefiro uma banana frita.